Hoje nós vamos apresentar um projeto de som ambiente, rede e CFTV desenvolvido pela OneTouch para um cliente em Boituva. Nesse projeto instalamos a parte de sonorização ambiente na área gourmet, na piscina e na sala de jogos. Na parte de rede instalamos a internet via satélite, colocamos um cabeamento de rede em todas as Smart TVs, instalamos 7 access points em toda a residência, com um sistema de roaming Wi-Fi, permitindo uma transição entre os pontos de acesso sem interrupções. Por fim, instalamos também um sistema de CFTV com monitoramento em tempo real e um sistema de detecção humana de veículos, permitindo assim uma maior segurança para o cliente final.